Vem conhecer aqui comigo um dos produtos mais vendidos da minha loja de importação nessa época do ano aqui em Santa Catarina, que é o verãozão. Olha só, caixinha de som portátil. Dá pra você levar pra qualquer lugar. Vou mostrar pra vocês essa caixinha azul que eu comprei. Olha só, o botãozinho de ligar e desligar. Ela dá USB, cartão SD, Bluetooth. Vou testar aqui com vocês também. Eu sempre testo antes de enviar pro cliente. Olha só, o barulhinho dela funcionando perfeitamente. A caixinha é top, gente. Essa caixinha vende bastante nessa época. Vou mostrar pra vocês. Olha o carregador dela, USB. Ela é recarregável. Lembrando, gente, carregue a sua caixinha por completo para você usar.